nascer só esses? O último vai nascer? Vai nascer um. Um novo, que tadinho ali. Pai, esse nasceu ali? É. Ah, tá. Tá bem pequeno. Quando crescer mais, a gente vai botar lá com outros. Pai, mas... O outro saindo, o outro saindo. Tá saindo mesmo, tá vendo? Olha aqui no vídeo. Tô vendo a carinha só. Ai, neném, vai tirar do ovo no outro pintinho? Não, vai chamar ele, vai ele. Vai sair.